Agarra na boia! Arthur, fica dentro da boia, Arthur! Arthur, não pula! Arthur, segura! Arthur, fica deitado aí, Arthur. Arthur, levanta o corpo! Irmã Valdo, bota eles no raso. Ali tem uma pedra. Vai direto, não sei não. Arthur, não pode soltar a boia, hein, Arthur? Segura, hein? Não solta, hein, Maria? Não solta. Segura! Vou soltar. Arthur, segura a boia, Arthur! Ele tá no... Na corda, a corda pode soltar. Segura, Arthur! Segura toda! Vem, irmã, puxa mais. Vem, Maria, vai pra cá. Nada, gente. Nada. Maria, nada. Nada, Arthur! Nada. Não solta a boia, hein? Não solta, hein? Calma, Méria. Maria não tá conseguindo lá. Olha o Arthur, olha o Arthur! Segura ele aí! Olha o chinelo! Deixa o chinelo, garoto. Vai pra lá. Já dá pé já. Já dá pé. Já dá pé já. Calma que dá. Tem peixinho aqui. Aqui ainda. Tem peixinho. É verdade. É verdade. É verdade.